Já teve algum momento que vocês brigaram durante um jogo? Vocês todos? Porra. Mas brigar de ficar puto, tá ligado? Não tô falando uma briguinha do Fallen dar uns porra, não. Tô falando, já vai tomar no cu esse moleque aí. Já rolou, já. Entre a gente? Entre nós ainda não, né? Mas vai rolar. Mas uma vez rolou isso aí. Lembra no VR? Nós tava na banda da Inferno. Eu falei, puto, vai tomar no cu, velho. Só que você achou que foi pra você, aí você ficou sentido, falou pra mim. Porra, verdade. Você mandou tomar no cu, cara. Eu falei, não, velho, não foi pra você. Fiquei puto que eu morri mesmo. Porra, ele... Não olhei na cara de breguinha, isso eu tô muito mal. Mas branda, é normal, assim. Qual foi a de Barcelona? A de Barcelona, da rampa da Vertigo? A do herói? É. É, isso aí eu dei uma tiltada nele. Ele deu, eu não... O que aconteceu, cara? Fala. O que aconteceu? A gente tava jogando meio mal o mapa aí. Que aparentemente agora ele tá pronto pra nos decepcionar novamente. Ele tá bom agora. Mas beleza. A gente tá jogando esse mapa e aí a gente tava ali tomando alguns pontos, não tava encaixando a defesa. E aí eu passei uma instrução básica. Ó, esse round vamos jogar pra deixar os caras entrarem nesse bombe, e se eles entrarem a gente repega o bombe depois. Então dá uma dinâmica ali de mais passividade na defesa, né? E aí ele fez o total oposto. Eu pedi pra ele ficar super passivo, ele fez o mais agressivo possível e morreu. Aí acho que o round acabou, eu falei, galera, vamos só fazer o que a gente tá combinando fazer. Não precisa tentar ser o herói, vamos só seguir o que a gente tá falando. E aí acho que não recebeu muito bem. É, mas ele não falou assim, desse jeito. Ele falou, galera, a gente tem que fazer o combinado. Não precisamos de herói. A gente não quer herói, vamos jogar o combinado. Mas nesse tom aí, ô puto. Não, putaço. Acho que pior, né? O jogo devia estar tipo 5-4. Eu não falei nenhuma palavra o jogo inteiro. Acabou meu menino. Acabou o jogo, eu falei, porra, você acabou comigo. Você acabou, desculpa, cara. Mas assim, faz sentido isso que você falou do antes... Da parada de ficar mais calmo, não sei o quê. Porque a minha experiência jogando jogos multiplayer é... Quando um tilta com a galera, irmão, fudeu. Se o time tiver tiltado... Eu já vi isso muitas vezes em times profissionais. Os caras tiltam com eles mesmo. O Dota é assim o tempo inteiro, pô. É assim, então tô falando de Dota. Os caras tiltam entre eles e eles perdem pra eles mesmo. Porque eles tiltaram, tá ligado? Cara, mas no profissional acontece muito isso. Acontece muito. É que você depende do seu companheiro tá bem, né? Mas sabe, eu falei sobre isso daí. Eu sempre considerei muito forte mentalmente. Eu piorei bastante nos últimos 2-3 anos. Que eu tenho mais muito tempo jogando, muito tempo não conseguindo meus objetivos. Passei por um time estrangeiro, que foi a Liquid lá atrás, que me estressou também. Foi o comportamento ali que eu não estava acostumado. E aí, mentalmente, eu piorei bastante. Aí, esse ano está sendo a chance de melhorar nesses pontos de novo. Porque a visão que eu tinha sobre mim, sobre ser bastante positivo no jogo, sobre realmente ajudar nesses momentos, não criar, né, esses estresses, mas... aliviar esses estresses e manter um clima bom, não era o que eu estava de fato praticando. Então, a minha visão estava meio distorcida sobre o que eu achava que eu estava fazendo e sobre o que eu de fato estava fazendo. Uhum. Muito louco isso. Faz sentido, né? Faz sentido. É muito importante, principalmente quem está liderando a equipe, ter essa resistência, né? Porque senão... É, se o líder tilta, o barco tiltar, o negócio vai todo tiltar.